bem-vindos a mais um episódio, este terceiro episódio das Portuguese Voices, Vozes Portuguesas. E neste episódio iremos falar quer das festas do Espírito Santo e das suas raízes em Portugal e também aqui na Artísia, na Califórnia. Também iremos rezar um pouco com o Papa Francisco. Iremos ouvir uma entrevista histórica com o Sr. Abel Alves, que foi Presidente ou Secretário-Geral da RTA e várias vezes, creio eu, Presidente do Artísia DIS. Welcome to this third episode of Portuguese Voices, and today we are going to reflect a little deeper about the origins of the Feasts of the Holy Ghost, which is a traditional important feast for the Portuguese community in the United States, and feasts that started in the 13th and 12th century in Portugal. And also we'll be speaking or listening to Mr. Abel Alves, his historical interview done in 2001 before he passed away. And he was president of Artisia DIS and also general secretary of RTA, Radio Televisão Artisia. So welcome to this episode. I hope that you appreciate it. Pensamento da nossa semana, the thought for the whole week. Taste your food. God gives it to delight as well as to nourish. E agora em português. Saboreia a tua comida. Deus dá-a com prazer, assim como alimento e nutrição. So this invitation to flavor and taste the goodness of the Lord, which means not just the food, but our lives, we are invited to taste life, which is much more than being nourished, is a spiritual nourishment. Portanto, este convite para saborearmos também a vida, é este convite que Deus nos faz, de que a vida não é só a aparência de um alimento, mas muito mais do que isso, a vida à nossa volta e a vida dentro de cada um de nós é um convite para saborearmos. E quando saboreamos, estamos na presença de Deus. Ao longo deste tempo em que temos estado todos a pensar muito mais profundamente sobre o valor da vida durante este tempo do coronavírus ou do COVID-19. Gostaria de pudéssemos acompanhar o Papa Francisco neste momento de oração ao longo das Eucaristias semanais na Igreja da Sagrada Família. Temos estado a rezar todos os domingos ou ao longo dos últimos 4 meses esta mesma oração, pedindo por intercessão de Maria, por todos aqueles que sofrem, por todos aqueles que mais necessitam das orações. And now a moment of prayer with Pope Francis, a prayer to the intercession of Mary that he is praying. And in our Church of the Holy Family, we've been praying alongside with him in the last 3 or 4 months. So let's take a moment for all the victims and all the people that suffer because of the COVID-19 or coronavirus, a moment of prayer, of intercession through Mary. O Maria, tu risplendi sempre nel nostro cammino come segno di salvezza e di speranza. Noi ci affidiamo a te, salute degli infermi, che presso la croce sei stata associata al dolore di Gesù, mantenendo ferma la tua fede. Tu, salvezza del popolo romano,
sai di cosa abbiamo bisogno e siamo certi che provvederai perché come a Cana di Galilea possa tornare la gioia e la festa dopo questo momento di prova. Aiutaci, Madre del Divino Amore, a conformarci al volere del Padre e a fare ciò che ci dirà Gesù, che ha preso su di sé le nostre sofferenze e si è caricato dei nostri dolori per portarci attraverso la croce alla gioia della resurrezione. Amen. Sotto la tua protezione cerchiamo rifugio, Santa Madre di Dio. Non disprezzare le suppliche di noi che siamo nella prova e liberaci da ogni pericolo, o Vergine gloriosa e benedetta. Nesta secção iremos falar sobre um bocadinho da história das festas do Espírito Santo. Quando inicialmente comecei a desenvolver esta secção, cheguei a mais de 40 minutos e depois dei-me conta de que terei que fazer um bocadinho mais breve. Portanto, encontramos aqui a versão abreviada, mas a versão na sua totalidade pode-se encontrar também nas páginas do Facebook da RTA, nas páginas do Facebook da Artísia da Igreja, da Sagrada Família e também nas páginas do PortugueseVoices.org. When I originally started developing this section, which is the history of the feasts of the Holy Spirit, originally I developed in Europe, in Portugal, in Azores, and in California, and in Artesia. And I realized by minute 40 that probably it will be a little long. So you can see the full version separately and only an abbreviated version today. Enjoy it. The Portuguese Holy Spirit tradition never adopted the Joaquinism, radicalism, and ineretic character, as we spoke about it, and so becomes very much in touch with the traditions of the Church, and so it was never a problem. What was the problem for the rest of Europe? So, as tradições de devoção do Espírito Santo não adotam as tradições radicalistas dos joaquinistas e, portanto, continuam-se ligadas à Igreja e aos sacramentos da Igreja, quer em Portugal, quer nos Açores. The virtues of sincere faith and confident trust in the Spirit of God in times of crisis, the gratifying joy of sharing a communal meal with one's neighbor or helping the poor and the sick by creating hospices and hospitals for them, the democratic ideals of equality and brotherly love among nobles and common people, all of these qualities exhibit in conjunction with the Holy Spirit celebrations. Portanto, este espírito de partilha, de ajudar os pobres, de criar hospitais e hospícios, e no fundo é quase como uma democracia que começou a existir naquele tempo em que não havia separação entre pessoas mais nobres e os mais pobres, e era quase como uma democracia nesse sentido de que todos eram vistos como iguais nas celebrações do Espírito Santo. Portanto, aqui temos o Mosteiro da Alcobaça, começada pela Rainha Santa Isabel, e também na igreja, na cidade de Alenquer, começaram as tradições por volta do ano 1296 e 1325. And so the Queen Elizabeth established in the city of Alenquer between 1296 and 1325 a Brewood and religious celebrations and a church dedicated to the Holy Spirit and staffed by the Franciscans, and later a hospital. And so those are kind of the foundations of the celebration, and also she starts a coronation ceremony that a common or poor person is made emperor representative of the Holy Spirit for the days of the celebration.
E é interessante que a segunda tradição nos diz que a Rainha Santa Isabel também começa uma cerimónia de coroação, que durante o tempo da festa do Espírito Santo é coroado um imperador representativo, no fundo, na tal democracia da celebração, que uma pessoa comum, uma pessoa pobre do povo, é celebrado, é consagrado imperador durante os tempos da celebração. Portanto, um imperador, podemos assim dizer, espiritual. And this is like one of the first descriptions of the feast. The main ceremony of the celebration is considered specially in the coronation, with three crowns, one imperial and two royal, and an emperor and two assisting kings. Isto aqui é uma pequena descrição, voltando ao século XII, de como eram as celebrações naquela altura. Portanto, era uma cerimónia simples, que iniciava-se com uma coroação com três coroas, uma imperial e duas reais, um imperador e dois reis assistentes. In general, three common folks belonging to a Holy Spirit Brotherhood. Em geral, três pessoas do povo que pertenciam a uma irmandade do Espírito Santo. The emperor used to hold up a scepter, symbol of power, and was accompanied by three royal pages and two of the queen's attendants. Portanto, o imperador levava um cetro, o símbolo do poder, e era acompanhado por três pessoas reais, ou três assistentes reais, e duas das rainhas, aias das rainhas, que eram assistentes. This coronation in Alenquer and other cities was first performed by a Franciscan, vested with priestly liturgical vestments. The celebration ended with distribution of food. Portanto, isto começaram na cidade de Alenquer e noutras cidades era à sua volta, e estas celebrações eram celebradas por um franciscano com os paramentos litúrgicos. The celebrations ended with distribution of food, bodo, after a bullfight, the meat of the bulls being reserved for the poor. E esta celebração terminava com a distribuição de comida, o bodo, depois da tourada. E a carne dos bois era reservada para os pobres. In general, a brotherhood that administrated a hospital assumed the responsibility of performing annually the emperor's celebration. Em geral, uma irmandade que administrava um hospital assumia as responsabilidades de celebrar anualmente as celebrações do imperador. And so those are the descriptions coming from Portugal. Celebrations in Artesia. Because we are connecting now that Artesia is going to celebrate her 93rd or 94th, I think 93rd, so it started in 1927 in Artesia, and this little article was written by Mr. Abel Alves, that unfortunately already passed away in December of 2002. But today in this program we are going also to have an interview with him that I was able to do it before he passed away, and so it will be also interesting to have this hearing from him directly, him that he was very much involved, he was very much involved in the Portuguese community. He was even involved with RTA, which I did not know, and was director of Artesia DES Portuguese Hall. So the Portuguese fest started in July 24, 1927 by Agostinho Barcelos from the island of Terceira. And only in 1930 the Catholic Church had a church there called the Holy Family Church, and I'm going to show later some pictures of that first church, which is not the current church, and its first pastor was Father Manuel Vicente from the islands of Azores. Portanto, as primeiras festas da Artesia começaram
no dia 24 de julho de 1927. Este artigo foi escrito pelo Sr. Abel Alves, que foi secretário executivo da RTA, que eu não sabia, só agora é que me dei conta disso, e também foi presidente do Artisa.es e faleceu em dezembro de 2002. E eu tenho também uma entrevista que já será passada neste programa com ele, que eu tive esta entrevista com ele antes dele ter falecido. E portanto, só em 1930 é que surgiu a primeira igreja da Holy Family, portanto, a igreja da Sagrada Família na Artísia, só foi construída em 1930 e vou mostrar agora imagens da igreja. E o primeiro sacerdote foi o Padre Manuel Vicente, originário dos Açores. E só em 1935 é que, only in 1935, at feast start to be celebrated in the current location, Artisa.es, the current location, this particular location here in Ashworth Street in the city of Artesia. And there is plenty more to say, and I will show some pictures through the years, but a little description for Mr. Abel Alves said, "The senior queen represents Queen Saint Elizabeth, who established the devotion of Divine Holy Spirit nearly 700 years ago in the late 13th century. The junior queen represents the original local peasant crowned by Queen Saint Elizabeth of the First Festa." A pequena descrição aqui do Sr. Abel Alves, que diz que a rainha mais velha, portanto a rainha que é coroada, a mais velha, representa a rainha Santa Isabel, que estabeleceu a devoção das festas do Espírito Santo mais de 700 anos atrás. E a rainha jovem representa rainhas das pessoas locais, das pessoas do povo, que eram coroadas pela rainha Santa Isabel nesta primeira festa. Another image, a traditional image at some years ago of the festas, and basically as the time go by, the description what happens there, but as you see, is always comes together with the religious dimension of the feast, that from the church the procession goes to the Portuguese hall, and there the remaining of the feast of sharing of the meal and the bullfight, all part of the traditional feast that goes back to the Holy Spirit. And that's it for now. So I hope that you enjoyed this description of the feast of the Holy Spirit in Europe, in Portugal, and in the islands of Azores, and in California, and in Artesia. Quando estava a ler a história das festas do Espírito Santo na comunidade da Artísia, do Artisa.es, dei-me conta que quem escreveu o artigo foi o Sr. Abel Alves, e que eu tinha-o entrevistado no ano 2001, e só depois me dei conta também que ele tinha falecido em dezembro de 2002. Portanto, isto é uma pequena introdução à memória do Sr. Abel Alves, que penso eu contribuiu bastante também para a nossa comunidade aqui da Artísia, para a continuação e das tradições e do espírito das festas do Espírito Santo. This is a little introduction why I chose this interview, because when I was reading about the feasts of the Holy Spirit in Artesia, I realized that the person that wrote that article, Mr. Abel Alves, was one person that I interviewed in 2001. And so this interview from 2001
and afterwards he passed away in 2002. Is a kind of a memory, a recognition for all what he did for the feasts of the Holy Spirit in the community of Artesia. O meu nome é Abel Alves. Eu nasci aqui no estado da Califórnia há 65 anos. Meus avós é que são imigrantes, vierem da Ilha da Terceira e de São Jorge. Meus pais também nasceram cá. Ainda hoje em dia falo a língua. A minha mulher também é da Freguesia dos Altares, na Terceira. E vivo aqui na cidade, nesta área da Artesia, há 60 anos. E estou envolvido com uma pessoa portuguesa, porque sou português, na comunidade. Mesmo que não vim de lá, eu sigo as tradições portuguesas e tenho orgulho de ser português. Como eu estava a dizer, eu vivo aqui há 60 anos. Eu lembro muito da área daqui, quer dizer, da idade talvez de 15 anos ou 12 anos. Havia muita leitaria aqui. Isso era o negócio daqui, não havia outra coisa, porque não havia fábricas. E, pois, a vivência era muito diferente do que hoje em dia. As nossas festas também eram simples. As pessoas nas leitarias trabalhavam quase de sol a sol, portanto, não havia muito tempo para as festas. Hoje em dia, quando as leitarias saírem, porque os preços da terra aumentou, eles, depois com aquele dinheiro eles compravam terra noutros sítios e depois fazerem casas e fábricas e agora as pessoas têm mais tempo para envolverem coisas na comunidade e portanto é que está, é, quer dizer, uma vida muito diferente de lá e depois não havia as casas, era só terra limpa. Se deseja ver toda a entrevista na sua completude, na sua totalidade, pode ver junto da página da web portuguesevoices.org e lá encontra a versão total. Portanto, a versão que aqui apresentamos no nosso programa é sempre uma versão abreviada por causa da dimensão do nosso programa, mas a versão completa todos têm acesso através desta página da web que está ligada com a página do YouTube portuguesevoices.com.org. If you want to watch the full version of the interview that you just listened to and watch it, you can see it in the webpage portuguesevoices.org. And there you can find the full extensive interview because during this program we don't have opportunity to show the full interview. Thank you very much and I hope that you enjoyed. That is all terra limpa. E aqui terminamos mais um episódio. Espero que tenham gostado e que todos tenhamos aprendido com estas vozes portuguesas. And we finish one more episode. I hope that you enjoyed and see you next week. Na próxima semana iremos falar também um pouco das comunidades portuguesas no Hawaii e das suas raízes e daquilo que eles fazem no dia de hoje. Next week we'll be speaking about the Portuguese communities in Hawaii. The Portuguese community in Hawaii, they start in the 19th century and beginning of the 20th century. And so even before the majority of the Azorean community came to California, they already were in Hawaii. E estas comunidades portuguesas nas ilhas havaianas começaram a estar mais presentes lá ainda antes da maioria dos portugueses que vieram nos anos 60, 1960, para a Califórnia e para outras partes dos Estados Unidos. Portanto, é interessante ouvirmos um bocadinho da história das comunidades do Hawaii. And a final thought, and at the conclusion, which is,
The Portuguese arrived to California in the beginning of the Gold Rush. So it means they're not just immigrants, they are part of the first explorers or European explorers arriving to California. E um pensamento final, os portugueses, os primeiros portugueses a chegarem à Califórnia, e o relato fala-nos de mais de 1000, que foi na altura da busca do ouro na Califórnia. Portanto, é interessante notar que a comunidade portuguesa não é só uma comunidade de imigrante, mas uma comunidade que deu início ao estado da Califórnia.